rapaziada, ó. Já fazer o teste na carrapeta batata aí, a batata carrapeta que eu falei pra vocês, ensinei a fazer aí no canal, ó. O Lucas tá preparando ela, tirando a rabiola. Fizemos aí 15 metrinhos de rabiola pra ela. Cabelo de anjo. Acho que vai ficar muito boa. O vento que tá hoje, ó. O Lucas tá dando uma envergadinha de cada lado. Na verdade, ele vai dar duas, porque uma só vai ser pouco. Pra vocês verem como essa pipa é boa de verdade, mano. Eu falei pra vocês que ela é boa mesmo. Então vamos acompanhar aí. O Lucas vai botar lá no alto. Vamos ver qual que é a dela. A rabiola da bicha saindo, ó. Metrinhos só de rabiola, tá? Podia ser mais, 20, 30 metros ela leva. Depende de como você vai fazer. Só não pode fazer uma rabiola muito aberta, muito cheia, porque aí pesa nela. Olha como ela responde fácil, ó. Só o poder de arrasto dela, dá um toque pra cá, Lucas, deixa só ela correr no arrasto. Rapaziada, tá vendo? Pipona da hora, cara. Pipão mesmo, velho. Não é pipinha não, mano. Ó, poderzinho de arrasto dela. Ela vai buscar mesmo. Não tem conversa com ela não. É de mão parada, hein? Sem puxar. Tá? Dá os tenteios com ela, Lucas. Olha o tenteio dela. Dá um retão agora, para ela lá em cima e dá um retão nela. Lá embaixo no chão, hein? Vai. O bico dessa pipa é muito fácil. Toquinho, ela já volta. Boa, Lucas. Ó, o Lucas não é muito fã de pipão. O Lucas vai falar aqui, ó. Fala aí, Lucas. Essa é boa, hein? Boa? Boa. Você tem então, né? Batata tem carrapeta então. Zica. Essa é das antigas. Já tinha soltado dessa? Não, dessa não. Primeira vez, né? Primeira vez. Ó, é a primeira vez dele, ó. E ele gosta de comer rato, esses bagulho. Pro Lucas falar que tá boa. É que tá boa mesmo. Dá mais umas desbicadas nela aí, Lucas. Um toquinho ela volta. Você pode ir pra festival de gigante com ela fácil, ó. Pra quem gosta de uma pipona aí, ó. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, ó. Fica aí com a desbicada da bichona aí, ó. Cadê ela? Olha, fica aí com a desbicada da bichona aí, ó. Pode fazer. Que eu já ensinei as medidas dela, ensinei essa folha de H. Pode fazer que a pipa é top. Aqui a gente só ensina pipa zica, mano. Pipa boa mesmo. Então tamo junto, nos vemos nos próximos vídeos da Escola de Pipeiros. Fui!